dia, pessoal. Nós estamos chegando aqui na barraca Croco Beach. Isso é uma barraca na praia, gente. Presta atenção. Vamos passar o dia aqui. Ó, já tem barzinho, lojinhas. Olha que lindo! Muito lindo, gente. Passar um dia aqui nessa barraca, vou filmar tudo pra vocês, tá? Olha que delícia, meu Deus, que dia maravilhoso. Que não curte uma areia de praia. Nós temos aqui piscina. Isso mesmo, gente. Uma piscina na praia. Olha o tamanho dessa barraca. Essa é a Croco Beach. Nós vamos em outra amanhã. E aí eu vou filmar pra vocês também. A gente já conhecia essa daqui. E aqui, se você quiser só sentar nas mesinhas e ficar curtir a praia, você paga só por consumir. Ou então, se você quiser usar essa belezura aqui, que é as piscinas, aí você tem que pagar um valor por pessoa, colocar uma pulseirinha pra estar usando a piscina, ó. Aí tem carregador para as crianças, essa de criança. E tem essa outra aqui maior, que eu vou chegar lá. E tem essa daqui, ó. Maiorzinha, para os adultos e para as crianças também. E aí é pago por pessoa. Vou ver o valor aqui, já conto para vocês quanto tá agora, né? E já volto. Então vamos aproveitar. O kit que é sensação, ó. Porque é o DVD novo, é o filme, a pipoca e agora outra coisa, a provocada não é legal, né? Aí, aí, já viu o negócio desse? O palhaço colocar seu kit. É. Vai roubar ele de novo. Não, eu? Vai roubar. Estamos tentando tirar uma foto só de casalzinho, mas ai, a mocinha, sai. O Lucas, não deixam, não deixam, sai, sai. Sai.
cima, né? Ó, alguém aqui de vida boa, só relaxando. Deita aí, deita. Nós escolhemos comer no aquilo. Tem a opção aqui do buffet aquilo, que aí a gente tá indo. E tem a la carte, tá? O preço do quilo é R$69,90. Então nós vamos agora almoçar, que tem bastante variedade. Eu vim dar uma olhadinha com o Lucas aqui antes, né? E nós curtimos, então, aqui ó. Vamos almoçar aqui. Acabamos de almoçar e deu aquela preguicinha, né? Já estamos aqui sentados numa sombrinha delícia. E vamos fazer massagem. E a gente achou um coco gigante. Vamos fazer uma massagem. Massagem é R$20 uma hora, gente. Muito baratinho, né? Então a gente vai lá fazer esse dedo, dou uma filmadinha pra vocês. Hoje eu tô aqui na área das massagens. Vou fazer, o Lucas tá aqui, ó. Mostrar só o pé dele. Só o pé. Que ele não quer que eu mostre. Então vamos fazer. Vou fazer a massagem. Daqui a pouco eu conto pra vocês. Foi bom. Acabei agora a massagem. E meu Deus do céu, que coisa boa, gente. Tinha que ter isso em tudo quanto é praia. Valeu, Lucas. Valeu, valeu. Eu? Valeu. Muito bom. Então, pessoal, chegamos lá da Croco Beach. Aí paramos numa padaria aqui na rua, de trás do hotel. É Ideal o nome da padaria. Fizemos um lanchinho bem legal, bem bacaninha lá. E agora tá, ó, papai e Letícia aqui na piscina, dando uma refrescada. Olha lá. E o Lucas subiu rapidinho, daqui a pouco ele desce. Olha lá a Lelê lá, ó. Então é isso. Como é que ele tá assim, filha? Dá tchau pra ele, ó. E aí tem os personagens. E vamos andar. E depois vamos passar na feirinha que eu mostrei pra vocês. Acho que eu não sei. Mas vamos dar uma voltinha lá na feirinha e eu filmo um pouquinho pra vocês. Estamos no trenzinho agora. Lelê, Queen Bee, Lucas, papai, diga oi. Já vamos dar a voltinha agora.
então. Agora estamos na feirinha. Vê se tem ali, filho, o emborrachado. Só quero se for emborrachado. É muita barraquinha, gente. Pra tudo quanto é quanto. É pra lá, é pra cá, é pra lá. Vamos ver as coisas. Tem não, filho? Então, acabamos de comer. Comemos no Pizza Hut. Agora estamos aqui, ó, na Showverteria. Vamos tomar um sorvete aqui. Depois a gente vai pro quarto dormir, que amanhã a gente sai cedo. A gente vai fazer um passeio e vou levar vocês com a gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esqueçam de curtir, se inscrever e compartilhar o vídeo, tá? Beijo!